entrar agora todos juntos nessa igreja de Santa Baquita, que o primeiro encontro vai ser com o quê? Com o corpo de Santa Baquita que está sobre o altar. O João entrando agora diante da igreja. A igreja tem uma acústica, porque é muito, muito privilegiada, porque ela é em forma baseada um pouco no Panteão. É uma igreja, vejam como é que é propriamente o teto desta igreja. E aqui, lá no fim, vamos já diretamente mostrar no altar central, diante do corpo de Santa Baquita. Como o próprio nome dela quer dizer, Baquita significa afortunada. Próprio este homem que fez esse ato iníquo, ou seja, pegou Santa Baquita e vendeu-a como escrava, que era uma própria pessoa do seu mesmo sangue, fez isso, ou seja, vendeu como escrava, por não saber o nome, uma criança ficou de tal maneira traumatizada que ela esqueceu o próprio nome, o nome dos seus familiares. Então vamos agora todos juntos nos aproximar, cada um vai fazendo sua oração diante do corpo de Santa Baquita, pedindo orações, pedindo graças a essa grandíssima santa, que possamos dizer em certo sentido santa italiana. Eles chamavam a Santa Morena, eles chamavam ela de Santa Morena, e de tal maneira, vejam aqui pelas relíquias dela o tamanho de Santa Baquita. Era uma mulher bem alta, bem grande. Estamos diante do corpo de Santa Baquita. Vamos pedir a Nossa Senhora nesse momento, pedindo graças, porque uma vez Santa Baquita dizia uma frase muito bonita, ela dizia algo muito interessante. Ela dizia assim: eu, quando morrer, vou portar duas malas bem pesadas. Uma mala são os meus pecados, uma mala são as minhas dificuldades, e a outra mala é a bondade, é a misericórdia de Deus. E nesta segunda mala eu vou entrar na porta do céu, vou pôr esta mala na frente de São Pedro e vou dizer assim: São Pedro, aqui estão as duas malas. Uma mala é os meus pecados, a outra mala é a misericórdia de Deus. Pode fechar a porta aqui atrás de mim, que daqui eu não saio mais. É muito bonito ver essa fé, essa santidade desta grande santa, santa que teve uma origem, possamos dizer, uma vida muito cheia de batalhas, né? Aos 7 anos de idade ser vendida como escrava e portar em seu corpo cerca de 120 tatuagens, ou melhor, inscrições com faca, e foi depois salgada. Santa Baquita nasceu no ano de 1869, em 1947 ela veio a falecer. Então, só compreendendo que esses dois santos que visitamos por último, São Leopoldo e Santa Baquita, viveram tão próximos aqui um do outro. Então vamos rezando, vamos fazendo as orações diante desta grande santa, que ela dizia assim, que ela chamava Nosso Senhor Jesus Cristo de meu patrão. Ela que sempre quis servir, né, a um Senhor, sempre foi de uma humildade fora do comum, e através da sua vida de oração, da sua vida de piedade, foi alcançando para todos, possamos dizer assim, a devoção, que ela ficou tão famosa, que ela começou a percorrer toda a Itália, peregrinando. Ela nunca chegou a falar o italiano propriamente, ela falava o vêneto, que é o dialeto mais ou menos desta região aqui. Ela chegou a falar o vêneto, e nessas conferências só a presença dela já atraía as pessoas. Então ela viveu neste convento muito tempo, como exercendo diversas atividades humildes, mas por outro lado recebia as pessoas com um tal carinho, com uma tal generosidade, que conquistou o carinho e o afeto de todas as pessoas. Santa Baquita, rogai por nós. Vamos rezar, vamos agora divulgar a todos este momento espetacular que estamos presenciando agora nesse momento, diante desta Santa Baquita. Então vamos pedir a ela justamente esta graça, de oferecer diante de Deus as nossas malas. Cada um de nós tem essa mala pesada, que são os nossos pecados, mas uma mala muito maior ainda é a mala de Nosso Senhor Jesus Cristo, ou seja, da sua misericórdia, da sua bondade. Esses três santos que visitamos hoje, Santo Antônio de Pádua, São Leopoldo Mandic e agora Santa Baquita, cada um é para nós um exemplo.